Este programa é livre para todos os públicos. Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Olá pessoal, é com muita alegria, toda noite eu estou aqui na telinha da TV Metrópole fazendo o programa do Auri exclusivamente para você e a sua família, tudo reunido e a gente trazendo as melhores personalidades do nosso estado. E hoje o papo é legal porque vai ser um papo musical. Vamos receber MC Cris Boladão! É isso aí, seja bem-vindo, Cris. Obrigadão. Prazer estar com você aqui, é um privilégio imenso pra gente estar sempre junto aí com pessoas importantíssimas. Show, né? Show, isso aí. Você vem aqui apresentar aqui o seu trabalho, né? Uhum. Um pouquinho da sua carreira, da sua vida pessoal. Você é daqui mesmo, Cris? Sou de Joinville. Joinville, com... Santa Catarina. É, isso aí. Bem de longe, com 5 anos de idade, em Fortaleza. Ah, então já é cearense. É, cearense. Se misturar Santa Catarina com cearense, é o quê? Santarense? Não é? Dá isso aí. Ok, rapaz. Aí, como é que tá essa vida de artista, Cris? Deu uma parada, né? Pandemia agora, né? Esses shows, deu parada. Mas só produzindo músicas novas, né? Para trabalho. E clipe também, gravar amanhã. E vamos que vamos. Mas você parou definitivamente durante a pandemia ou não? Foi só uma parada eventual? Só fazendo live, né, aquele momento mais difícil, né? Que foi o lockdown, né? Que teve que fechar tudo mesmo. Na verdade, parou. Para MC Funk, parou. Porque, geralmente, as festas, as casas de shows, não podem ter pessoa muito em pé, dançando, né? Geralmente, sentado e um pouco reduzido. Né? Até hoje está assim, não? Até hoje. Até hoje ainda não voltou à normalidade. Não voltou ainda. Ainda não, né? Mas você faz, como é que sobreviveu? Você vive dessa vida? Na verdade, eu tenho também uma pizzaria e acabei também entrando no ramo de motoboy, por enquanto. Aí você tem o quê? Tem uma pizzaria? Pizzaria em casa. Aí tem que se virar, né, meu filho? Tem que se virar, que senão as contas vêm. Para artista aí, para música aí, nessa pandemia, ruim. Vem para ferrar mesmo. Para ferrar. Né? Ferrar a turma. Infelizmente, né? Porque o time é grande, né? Quantos milhares de músicos, né, verdade. Que vive da música e se encontra aí. E foi no mundo inteiro, tem um amigo do Rio, de São Paulo, que fala, como é que tá por aí, como é que tá por aí, tô aqui atrás de emprego também, que parou tudo, tá? A gente conversa. Mas é isso, né, tem que esperar para poder passar essa pandemia aí e voltar. Mas antes da pandemia você já produzia pizza? Na verdade, a gente tem sempre um pezinho de meia, né, para guardar, porque ninguém sabe como é que é o futuro na frente, né? Aí montei a pizzaria, e trabalho com motoboy de dia. Mas aí você sempre trabalhou assim, e com música? Faz quanto tempo você está trabalhando mesmo? Já faz mais de 10 anos já. Faz 10 anos que você entrou na música, né? Na verdade, eu comecei com o hip hop, pela CUFA, né? Tinha um projeto pelo Pretos MCs, no Lagamar, no Pio 12. E aí, depois do projeto, comecei a produzir funk, né? Na verdade, o funk é mais comercial, para entretenimento, casas de shows, né? E aí comecei a fazer shows, clipes, né? E aí tá até hoje. E nessa onda aí da pandemia, também os artistas se reinventaram aí com a questão das lives, né? Você entrou nessa da live também? Também. Aí era fazendo pizzas e cantando. E motoboy, tu transporta o quê como motoboy? Na verdade, é medicamento, né? Da farmácia. Medicamento, né? Você faz aquelas entregas da farmácia, né? Isso. Pois é é o quê? Solteiro, casado, família? Casado. Casado, tem família para sustentar, tem que fazer pizza de noite, de manhã entregar remédio. E depois da pizza ainda tem aí um tempinho para o show, voltar. O show, né? O show, não voltou nada ainda, nada não? Nada. Tá zerado ainda de show. Zerado. Né?
Até porque vocês têm que fazer shows mesmo assim, em palcos, né? Não tem aquela coisa do restaurante. É diferente. Né? Porque o restaurante já tem aberto aí para alguns pros artistas aí cantar, né? Essas coisas. Mas aí para você ainda traz essa dificuldade, né? Dificuldade. E assim, qual é a sua expectativa de retorno? Como é que pensa isso aí? Já tem acompanhado os decretos, as coisas? Daqui para, acho que outubro ou dezembro, acho que já começa a liberar, né? Quando vai chegar a segunda dose para todo mundo, né? A segunda dose, aí a galera vai começar a botar os shows, Deus quiser. Estão prometendo que até dezembro, né, todo mundo vai ser 100% vacinado, né? E as casas de shows, só quem tiver com uma comprovante, né, de duas vacinas que eu estava lendo, é que eu pude entrar no evento. Acho que vai ser assim agora. Ah, ainda tem isso, né? É, eu creio que vai ser assim. Rapaz, esse cara tá inventando muita coisa. Vamos de música, né? De música. Pra cima. Bora. Solta o som, maestro. Faz vídeo no TikTok pra matar aquela saudade. Pandemia acabou tudo, não tem baile na cidade. Mostra teu talento com muita sinceridade. Empina essa raba com muita facilidade. Garota, sedutora, quando toca um funk a tua raba fica louca. Garota, sedutora, quando toca um funk a tua raba fica louca. Faz um videozinho, faz um videozinho, empina essa raba sorrindo pra mim. Faz um videozinho, faz um videozinho, empina essa raba todinha pra mim. Mata aquela saudade, pandemia acabou tudo, não tem baile na cidade. Mostra teu talento com muita sinceridade. Empina essa raba com muita facilidade. Garota, sedutora, quando toca um funk a tua raba fica louca. Garota, sedutora, quando toca um funk a tua raba fica louca. Faz um videozinho, faz um videozinho, empina essa raba sorrindo pra mim. Faz um videozinho, faz um videozinho, empina essa raba todinha pra mim. Show! Diga uma coisa, Cris, você também compõe ou parceria? Todas as músicas minhas eu mesmo faço composição. Você faz tudo, né? Tudo, 100% aí. A produção é da 4G Produtora, Gutenberg, meu amigo. Tamo junto. Tá certo. E, assim, há quanto tempo já? 10 anos, né? Que você 10 tá anos, assim, mas assim, nesse período dos 10 anos para cá, assim, você tem atuado em outro, fora, ou foi só aqui, sempre aqui em Fortaleza? Não, já fiz show já em Minas Gerais, São Paulo, Recife. Participei de várias feiras de cosméticos, do meu amigo Robson Peluqueiro, que a gente fazia a abertura dos eventos dele, né, da feira. Aí cantava, rodava todo o estado lá de Recife, São Paulo. Aí, quer dizer que a estrada é longa, né? Já é longa. Várias histórias para contar. Aí vem, assim, mas assim, dessas histórias, assim, qual você considera assim, o ápice da sua carreira mesmo, nesse período aí? Assim, o bacana de se conhecer, conhecer o seu ídolo, né? Já fiz shows, abri shows do Gui, Nego do Borel, Rodolfinho, Guimê, esse pessoal todo, Naldo, né, na época que estava no auge, todo mundo. E conhecer, conviver com eles, né? É bacana, muito bacana. É isso. Aí essa coisa, esse momento aí, até esses contatos aí parece que frearam também, você perdeu o contato ou continua? É como eu te falei, a pandemia distanciou muita coisa, né? Mas o mundo digital também ajuda, não, né? A gente conversa ainda, como é que, né, eu te falei, a gente conversa, mas a pandemia... Teve algumas pessoas, Cris, alguns cantores, alguns artistas que aqui, por aqui passaram, que eles falam, alguns ganharam dinheiro, inclusive, né? Uhum. Com as lives, né? Uhum.
Você não focou esse lado não, de faturar em cima de live? É porque a gente esperava, eu fiz live, mas esperava mais, tá, vai voltar. Aí contava pra voltar e chegar outra, né, a segunda onda, né, que diz, né. Aí comecei a trabalhar, né, mais pela motoboy, né, motoboy é pizzaria, acaba sobrecarregando muita coisa, né. É, tira um pouco o foco, né. É, isso é verdade. E quando você não tem um foco daquilo que tá fazendo, geral, as coisas não entrar no ritmo. Na verdade, né? Eu priorizei em tentar buscar bastante dinheiro, né? Para poder, quando voltasse, fazer vários outros clipes, mais trabalhos, quando eu estiver perto de voltar, entendeu? Mas a pizza você mesmo que prepara a massa, isso, né? Isso. Você prepara a massa, é um pizzaiolo. É pizzaiolo, né? Você prepara a massa, você vai no mercado, vai no compra mercado, mercadoria, tudo, aí é tudo. Vende. Mas tem uma loja, uma pizzaria? Na verdade, é na minha casa. É a sua casa, né? Mas você tem o delivery também? Porque hoje o grande show... iFood, tem tudo. É delivery. Você divulga aí o delivery... Cacau Pizza, se puder dar né? Você divulga aí através de que... Não, lá no onde eu moro tem Instagram, né? E tem um grupo do condomínio, que a gente divulga todo dia a promoção, né, do dia, né? E aí mas você também tem esses convênios aí com esses aplicativos, sim. iFood também? Tem. Quer dizer que eu vou entrar no iFood, eu vejo a tua pizza ali lá, eu posso pedir. Isso. Daqui a pouco a gente vai pedir uma pizza aí. Opa. Vamos fazer um pequeno intervalo aí. Vamos comer a pizza no intervalo, bora, né? Mestre Júnior, Renato Filho, pra cima! How near your days to celebrate. Now chocolate curd candy pump to give away. No frostless cream and some juicy. You practice just another ordinary day. Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. O Grupo SBC está completando 25 anos no mercado. Ao longo de todo esse tempo, nos empenhamos na busca pela excelência de nossos serviços, para oferecer o que há de melhor para você e sua família. Somos a maior empresa de assistência familiar do Nordeste, com mais de 22 unidades espalhadas pelo estado do Ceará e vários estados da região. Nossos planos oferecem auxílio funerário humanizado, com equipe especializada, apoio psicológico, suporte 24 horas e frota de veículos para atendimento, além de um moderno complexo de velório com estrutura sofisticada para proporcionar dignidade e conforto nos momentos mais delicados da vida. E para agregar ainda mais valor aos nossos serviços, estaremos inaugurando em breve o Memorial Vale das Flores, um lugar diferente com sofisticação e requinte, idealizado com padrões dos mais modernos cemitérios particulares. Contamos com 4 tipos de planos que se adequam à sua necessidade. Clássico, Executivo, Lúcio, VIP. Adquirindo o plano SBC, você também tem descontos especiais em clínicas médicas, odontológicas e exames laboratoriais. Somente uma empresa com espírito de família para cuidar da sua e proporcionar apoio e carinho em todos os momentos. SBC e você, unidos para sempre. As Óticas Ariana faz tudo para você. Aproveite essa oportunidade e faça seu exame de vista grátis na compra de seu óculos de grau. Exames laboratoriais digital, com equipamentos de última geração. Ligue agora, 3311-9799, ou pelo WhatsApp, 989-3228-24. E para seu conforto, disponibilizamos um carro que vai pegar e deixar você em sua casa. Você ainda pode pagar seus óculos no cartão ou no carnê, em até 8 vezes sem juros. Não fique fora dessa oportunidade. Óticas Ariana, levando sempre as melhores opções para você. Em 2021, o Grupo SBC comemora seus 25 anos de existência. E ainda nesse ano, estaremos inaugurando o Memorial Vale das Flores.
um dos maiores e mais modernos cemitérios parque do Brasil, que vem para revolucionar o segmento funerário, guardando as memórias e unindo os laços familiares através do inovador programa de genealogia familiar. O empreendimento dispõe de uma completa infraestrutura com área verde, salões de velório, capela, iluminação, um maravilhoso espaço ecumênico, amplo estacionamento interno e segurança 24 horas. Você já pode adquirir o plano memorial a partir de R$ 31,00 mensais. Ligue agora mesmo. O telefone é 3311-9760 ou pelo nosso WhatsApp, que é 99610-1908. Conheça todas as vantagens e escolha o melhor plano para você e para quem você ama. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. I just called to say I love you. Just call to say how much I care. I just call to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. É isso aí, pessoal. Esse é o programa do Auric. Hoje aqui o Renato Filho veio para implicar com o Praciano, fazendo o Praciano chorar, né, meu filho? O Praciano fica todo emocionado ali com as emoções, né? As emoções. E o nosso Cris Boladão, nosso MC, para cima sempre, né, de bem com a vida. Mesmo assim, né, você tem que superar todos os obstáculos. Na verdade, o Cris, né, a oposição é necessária em todas as coisas, né, para que você possa se aperfeiçoar na vida, né? Então, a oposição... o que ela pode trazer também, ela, claro, as dificuldades, né, traz também oportunidades, né? Uhum. Então é diante das dificuldades que a gente gera as oportunidades, né? Verdade. Aí é só você saber onde está o ponto de equilíbrio, né? Isso é verdade. Mas você foi abençoado por conta dos seus negócios, que você já tem, né? Não fez muita diferença no que diz respeito, até porque nesse período aí eu acho que as pessoas passaram a comer mais pizza, né? Verdade. Todo mundo em casa, verdade. Vontade de comer pizza, pede verdade. Aí, passa o telefone aí. Quem queria sair, né? Aí pedia só delivery. Aí começa também os problemas de depressão, o pessoal que começa a comprar remédio, né? Com medo. Rapaz, remédio vem também. Rapaz, usando rico. Com medo de quer aumentar a imunidade, aí começa a comprar suplementos, remédio, mais remédio, então, e o movimento aumentou, logicamente, para você nessas duas áreas, né? Por isso que eu corri para esse lado. Pois é, você acertou aí no alvo. Pois é, meu irmão. Aí assim, aí vai. Tem mais música aí pra gente? Tem sim. É, vamos de música, né? Cinderela. A mensagem começa nosso romance. Olha o golpe, eu te falei naquele instante. Eu sou o sol, você é minha lua. Química bateu, que paixão maluca. Logo eu vivia na ousadia. Saía de noite, voltava de dia. Logo eu vivia na ousadia. Saía de noite e voltava de dia. Cuida na fuga, pula a janela. Vem ficar comigo, minha Cinderela. Cuida na fuga, não dá mole não, que é todo seu, o meu coração. Cuida na fuga, pula a janela. Vem ficar comigo, minha Cinderela. Cuida na fuga, não dá mole não, que é todo seu, o meu coração. Ah, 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 ah. A
mensagem, começa nosso romance. Olha o golpe, eu te falei naquele instante. Eu sou o sol, você é minha lua. Química bateu, que paixão maluca. Logo eu vivia na ousadia. Saía de noite e voltava de dia. Logo eu vivia na ousadia. Saía de noite e voltava de dia. Cuida na fuga, pula a janela. Vem ficar comigo, minha Cinderela. Cuida na fuga, não dá mole não. Que é todo seu, o meu coração. Cuida na fuga, pula a janela. Vem ficar comigo, minha Cinderela. Cuida na fuga, não dá mole não. Que é todo seu, o meu coração. Sim, boladão, boladão por quem? Ah, na época eu comecei, esse boladão era muito comercial no funk, né? Uhum. Mas ele tava só MC Cris. Só porque já era comercial e você entrou nessa onda aí do boladão. Me diga uma coisa, Cris, no eixo lá, São Paulo, Rio, uhum. Né? Esses MCs aí, esses caras aí, tudo... Tem uns caras aí já milionário, rico aqui. Aqui no Ceará já tem algum assim, milionário? Rapaz, aqui é difícil na terra do forró, né? Mas hoje o mercado tá bem diferente, vários estilos também, né? Mas aqui é na terra do forró ainda, complicado. Tem que ter bastante investimento. Qual seria o investimento para que, no caso, na sua categoria de músico aí, que pudesse dar um up, investimento assim, né? É o dinheiro, né? Vai investir em quê? Promoções? Porque, na verdade, um trabalho, propaganda, né? Propaganda. Isso. É. Divulgação Instagram, divulgação YouTube, né? É porque para ser... Influências, né? Tem que ter, né? Porque tem que ter um impulsionamento, que custa, né? Tem custo, né? Como é que é o custo disso aí? São custos altos ou é custos baixos? Já ouvi falar que para a música estourar, assim, chega em 300 mil, 150 mil, 30 mil, depende de como for. Rapaz, esse cara inventa tudo para ganhar dinheiro. A música boa, o cara investe 15, volta 300, né? Por exemplo. Uhum. A música mais ou menos, o cara investe mais 100, vai voltar 200, né? Tipo... Então, quando diz assim, a música do cara viralizou, foi o vírus do dinheiro que entrou. Não tem como, porque, por exemplo, se eu solto uma música numa rede social, o meu, tipo assim, abaixo eu consigo chegar em 5 mil pessoas. Aí, como é que eu vou chegar mais 10, mais 15, né? A música vai até dobrar 10 mil, 20 mil, mas não chega ao público geral. Tem que ter rádio, tem que ter televisão, tem que ter YouTube, tem que ter um posicionamento. E o impulsionamento nas próprias redes sociais, né? No Instagram, você paga para impulsionar, né? Isso. Aí esse tipo de trabalho, esse tabelamento desse preço assim, é para atingir visualizações, é mais ou menos isso? Por exemplo, eu pago R$1.000, aí eu vou atingir 1.000 visualizações, é mais ou menos isso? Dez mil. Não, estou só dando exemplo, mas é assim, em cima disso aí, né? Esse seria só um exemplo, sim. Eu posso colocar para um bairro, né? Eu quero só que, né? Você direciona local, também para o bairro, direciona, né? Direciona a cidade, né? O estado, e aí vai. Ah, certo. Aí precisa dos investimentos, né? Investimentos. Aí o cara fica aí esperando por quê? Mas tem assim, alguém que investe no artista, não? Existe, né? Empresários, né? Empresário que é aquele que investe no artista, mas aí para isso teria que ser feito, talvez, provavelmente, um contrato, né? Para ter percentagem, né, de retorno, em cima daquilo que ele está investindo, né? Isso mesmo. Pois é, rapaz. É legal. Essa vida de artista é só alegria. Mas aí, você, assim, sem se tratar de dinheiro, qual é o que lhe dá, que empolga mais? É, ver a satisfação dos seus clientes saboreando uma boa pizza, ver a alegria do seu cliente porque você está recebendo rápido o medicamento, ou a música, os palcos da vida. A música, o palco é prazeroso. É mágico. Quando canta sua música assim, lotada assim, e a galera cantando, não tem preço. Eu acho que
É muito, muito massa. Show, show de bola. Pois é, aí você está ansioso aí por essa, esse retorno aí aos palcos, né? Verdade, estamos aqui ansiosos. Então, eu torcei para que daqui para dezembro, né, tudo isso aconteça, né? Teve, assim, alguma experiência legal, assim, de palco, de show? Que teve uma engraçada no show uma vez. Que todo show eu peço para subir umas meninas no palco, né? Que aí, é do público? É, do público. Uhum. Que até a próxima música é o Combate das Novinhas, né? Você já pega a plateia aí, pessoal, sobe aqui. Me disseram aqui na cidade tal que tem uma dançarina, tem várias dançarinas, eu quero uma no palco, né? Aí, eu quero subir. Aí, tem a Rabetão, a Rabetânia e a Rabetudo. Aí subiu lá, né? Aí o pai começou o show, foi até ir ao sub. Aí chegou lá, pai dançando, quebrando, Quando foi daqui a pouco, ela caiu do palco lá em cima, em cima da mesa lá que tinha lá a bebida. Aí levantou assim, aí ela ficou assim, não, desci do palco, ajudei ela, continua, não para não. Aí foi. Pois é, rapaz. Aí você também faz abertura de show para artistas conhecidos quando vem para cá? Como já, é que é isso aí? Já abriu do MC Gui, né? Nego do Borel, Valesca, que mais? Naldo. Essa galera do funk, todo dia já... Isso aqui, quando aqui, eles vêm, né? Isso. Mas você nunca foi convidado para fazer isso fora, não, com eles? Com eles, não. Não, né? Não, ainda não. Não. Mas para que você possa... isso acontecer, é o quê? Através de políticas de amizade? Políticas, acho que... De contatos, né? Igual do tipo. Deixa eu voltar aí para ver como vai ficar, né? Tá certo. Então vamos mais de música, né? Bora. Tem mais um aí pra gente? Agora é o Combate das Novinhas. Aproveitar o tempinho agora. Aí que nos resta aí. Segue aí, arroba MCicles Boladão, também no YouTube, tem meu canal. E vamos que vamos. Pra cima! Pra cima! É o Boladão! Ô, DJ Lucas! Vai começar o Combate das Novinhas! Chama elas! Eu quero ver as novinhas do baile, tudo balançando, vai começar o combate. Eu quero ver as novinhas do baile, tudo balançando, vai começar o combate. Vou convocar a Rabetão, a Rabetânia e a Rabetuda, a Rabetuda. A Rabetão, a Rabetânia, a Rabetuda, a Rabetuda. Quem é que ganha essa disputa? E o bumbum delas faz ponto. E o bumbum delas faz ponto. Quando o grave tocar, elas vão tremer o bumbum. Quando o grave tocar, elas vão tremer o bumbum. Bum, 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 bum. Vou tremer o bumbum. Bum, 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 bum. Vou tremer o bumbum. Bum, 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 bum. Vou tremer o bumbum. DJ Lucas! Balançando, vai começar o combate. Eu quero ver as novinhas do baile. Tudo balançando, vai começar o combate. Vou convocar a Rabetão, a Rabetânia e a Rabetuda, a Rabetuda. A Rabetão, a Rabetânia, a Rabetuda, a Rabetuda. Quem é que ganha essa disputa? E o bumbum delas faz ponto. E o bumbum delas faz ponto. Quando o grave tocar, elas vão tremer o bumbum. Quando o grave tocar, elas vão tremer o bumbum. Bum, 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 bum. Vou tremer o bumbum. Bum, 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 bum. Vou tremer o bumbum. Bum, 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 bum. Vou tremer o bumbum. DJ Lucas! É isso aí, pessoal. Esse é o MC Cris Boladão. Só alegria pra cima, de bem com a vida. Me diga uma coisa, Cris. Existe assim, no mundo aí do hip hop, do funk, né? Assim, existe uma parceria, uma união de vocês, músicos. A gente sabe que onde a união faz a força, né? Onde a parceria. Coisa, vocês já se organizaram a ponto. Se você disser que não tem união aqui, não tem nada. É igual a lei do Murici, cada um por si. Mas é isso, né? Mas eu procuro ajudar as pessoas. Eu tenho várias, várias músicas com outras pessoas, né? Parceria, feat, né? Que chama. Uhum. E eu tô para ajudar também.
ajudando o outro. É, porque tem que ser, né? Porque quando há uma organização, assim, um time, assim, uma união, né? Isso vai despertando, despertando ideias, né? Vai despertando parcerias, né? Até eu tô gravando agora um clipe com a MC Kelly, que é de Itapoca, veio pra cá, Fortaleza, pra poder gravar o clipe, que é uma música minha com ela, pra poder... E já é uma parceria, entendeu? Pois é, e assim, a sua expectativa de futuro para a sua profissão artística, né? Para o seu artístico. Vai dar bom. Vai dar bom, né? Vai dar bom aqui que, quando voltar a pandemia, a galera tá com saudade de festa, né? Assim, do funk mesmo, né? E quando voltar, Deus quiser, vai ser show. Se você tivesse assim que investir, assim, rapaz, eu tenho um pequeno capital aqui, eu poderia investir aqui, abrir uma loja, aumentar aqui, comprar mais um forno de pizza aí, incrementar mais em faturar em cima da pizzaria ou investir no impulsionamento aí para o show, para a MC? Eu estou lutando para investir em mim agora, né? No artista? Isso, é. No artista MC Chris, né? É, MC Chris. Mas aí você tá nas redes sociais, YouTube, né? Instagram, YouTube, Facebook, canal do YouTube. Todas as minhas músicas estão no Instagram também, estão no Spotify também, né? Deezer, procura lá, tá tudo lá também. Ok, muito bem estar com você. Obrigado por ter vindo. Obrigadão. Espero que você tenha bastante sucesso aí na sua vida, né? Eu quero vir aqui de novo. E volte de novo, volte com novidades. Pra cima, Cris. Valeu, hein? Sucesso, meu irmão. Maestro Júnior, Renato Filho, pra cima, contatos. Beleza, eventos aí de volta. Para contratar Maestro Júnior, liga 986054472. Siga o Renato Filho e banda no nosso Instagram, Renato Filho 85. Abraçando meu amigo Evanísio, aí seu Luiz, na Nossa Senhora da Guia. Mais uma vez lembrando, estaremos nesse sábado no segundo piso Sabor da Carne, de lá saio direitinho fazendo a dobradinha na porteira da fazenda com chapéu de couro e Zé Bandeira e todo mundo lá. É isso aí, pessoal. Eu agradeço de coração o seu carinho, a sua audiência. Que o Senhor Deus Todo-Poderoso possa abençoar cada vez mais sua vida. Durma bem, sonhe com os anjos. Nossa história começou com confissões de amor. Um grande amor vivemos. Você deu tudo de si, florindo os dias meus. Tudo enfim eu lhe dei. Eu lhe confessei os meus segredos e emoções, de canção em canção. Meus anseios que havia em mim, tudo em mim eu lhe dei. Sou assim, é minha vida, o que é que vou fazer? Minha vida, se não é tão linda, não é tão ruim. Meu afeto, meu amor, fizeram de você. Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias.